O que aconteceu aí? Tá rodando desbalanceado aqui, ó. Tá desbalanceado? Mas o que que tem aí na frente? É que colocaram um pião que eu não sei o que aconteceu. É? E deixa eu ver esse pião. Nossa. Desliga pra me ver. Um piãozinho do Maquinho. É o pião do McQueen? Virou um ventilador? Já virou um ventilador, já foi até colocar paz. Você viu só? Virou um ventilador, né? Olha Nossa! o que aconteceu! Ficou bonito, né? Você viu a imagem que faz, Pedro? Olha lá, fez uma imagem tipo rodando lá. Ficou top, né? Ficou Ficou bonito, né? tão bonito. Ficou bonito, né, filho? Mas eu não tô conseguindo enxergar você. Eu tô aqui no escuro. Você tá no escuro? É que é pra aparecer teu ventilador, né? É só pra Ó, teu aparecer. ventilador ficou bonito pra caramba. Tô pronunciando muito esse negócio aí.